Girl, you should wear a name tag. Me vicious perceptive. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important, should be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Bom, já iniciei meu dia aqui junto com vocês, tomei meu café da manhã e agora eu vou começar a dar uma ajeitada na casa, organizar e eu vou gravar minha rotina do dia pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem, mas o vídeo de hoje é um vídeo um pouquinho diferente porque é um vídeo bem especial, porque eu estou fazendo a nossa primeira collab aqui no canal e eu vou fazer com a Juliana Gouveia. Gente, se você não conhece o canal dela, corre lá conhecer. Eu vou deixar o canal dela aqui na descrição do vídeo, Instagram. Ela é uma pessoa muito legal, muito bacana, eu amo os vídeos dela. Ela posta muito vídeo de motivação de limpeza, motivação de faxina. Então pra você que adora esse tipo de conteúdo, corre lá no canal dela e corre assistir todos os vídeos, que eu tenho certeza que você vai amar. Bom, gente, então eu vou começar meu dia, vou trocar lençol hoje, limpar banheiro. Preciso também terminar de lavar roupa, que eu não terminei ainda, tem bastante roupa pra lavar. Mas enfim, conforme eu for fazendo as coisas, eu vou mostrando tudinho pra vocês. Espero muito que vocês gostem desse vídeo, já deixa muito like se vocês gostam de vídeo assim, se inscreve no canal se você for novo e não deixa de me seguir lá no meu Instagram, que eu sempre tô postando em tempo real pra vocês. Estava abrindo aqui, gente, a janela do quarto pra mim começar o dia organizando a cama, né, arrumando aqui o quarto que tá precisando. E olha esse tempo como fechou, gente, estava um sol tão lindo, um tempo tão bonito e de repente esse tempo fechou. Será que chove? Não sei. Se chover, eu mostro aqui pra vocês. Lights out, hearts beating faster in a minute. I'm high on slow dancing with you. One, two, three, keep it going, last forever. All blacked out, then flying with you. I don't care that my mind's gone insane and my heart will burst into flames. No, I don't care about the heartache and pain. Just don't let the memories fade. We own the
3 horas depois. Almoço de hoje, gente. Dei uma pausa aqui na organização de casa pra vir almoçar. E eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu vou comer um arroz integral, salada de alface rúcula, frango e um suco de morango pra acompanhar. Gente, eu amo suco de morango, eu acho uma delícia. Enfim, vou almoçar sozinha hoje. O Mar vai almoçar depois, né? Mas enfim, vou almoçar pra depois eu terminar já a organização do AP. You had me at a low, 'cause where you go is where I go. I don't need nobody else, I got you, and you got me too. You can write out all the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday, someday. Acabei de limpar a sala, como vocês viram, e agora só falta finalizar a cozinha. Na verdade, eu vou lavar essa louça, vou lavar tudo que tá aqui na pia, né? Vou limpar o fogão também, porque olha a situação do meu fogão, gente. Eu amo frango, mas eu não gosto de fritar ele, sabe? Eu prefiro fazer na air fry ou fazer desfiado de outra forma, porque suja muito o fogão. Mas enfim, agora eu vou limpar aqui então. Vou lavar essa louça já também. Já vou limpar a pia, aí eu passo um aspirador na cozinha e já finalizo com um pano. I saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb. A tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time, but I just knew that we'd end up. You took it, you took it, took away my loneliness. So oh, I know it, I know it. You're making me wholehearted. Together, together, together is always better. I don't want to be parted. You're making me wholehearted. You're making me, you're making me wholehearted. We jumped off the subway leading nowhere. Your warm hands rubbed off the cold around me. I heard you say that everything is alright, but how did you know how I felt? You saw right through me that day. I was lost in space, but you pulled me down and wiped away those cloudy thoughts. I could see the sky when you were close to me. I can't believe what you brought. You took it. Tô finalizando agora a cozinha, gente, mas olha isso. Fechou o tempo e finalmente começou a chover, né? Eu mostrei pra vocês antes de começar a limpar a casa que eu achava que ia chover. E ó, tá chovendo mesmo.
E acho que tá vindo um temporal, mas até que demorou pra vir essa chuva. Gente, tá chovendo muito lá fora, mas enfim, a faxina aqui não para, né? Eu vou finalizar agora passando o pano na casa e eu vou usar meu mop e vou usar esse daqui também, gente, pra limpar piso, tá? Esse daqui da Limpol, da Bombril, ele é um uso diário, ele é muito bom, ele tem um perfume assim maravilhoso e ele é pra todos os tipos de pisos frios, gente, é muito maravilhoso. Ó, o meu já está até acabando, ó. Tá aqui embaixo já, ó. Não sei se vocês conseguem ver, tem bem pouquinho, porque eu uso demais aqui. Eu coloco um pouquinho aqui na água, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, eu coloco um pouquinho. Pronto. É isso daqui, gente. Um pouquinho de água, um pouquinho desse daqui. E está pronto. Daí eu passo o meu mop e o piso fica limpinho e cheiroso. I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside me. Take away the pain. Gente, a cara da Zara. Cara de quem ficou dormindo o dia inteiro. Nem apareceu aqui hoje, né, sua preguiçosa? Olha isso, que preguiça. Sentei aqui no sofá, gente, pra finalizar o vídeo pra vocês. Já até tomei um banho. A Zara está aqui atrás, ó. Zara. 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 O que você tá fazendo? Morri. O que você tá aprontando aí em cima? Hã? O que você tá aprontando? Gente, ela tá aqui, ó, terrível. Agora que é da beijo, que ela fica se escondendo. Tomei um banho então, gente, pra tirar aquela canseira que eu estava, né? Mas enfim, antes de eu finalizar o vídeo pra vocês, eu vou mostrar pra vocês como que ficou minha cozinha, porque minha cozinha, assim, era o que estava mais bagunçada. Gente, eu tinha apagado a luz aqui, deixado só o LED aceso, mas eu vou mostrar pra vocês, ó, com a luz acesa, né? Claro, cozinha limpa. Sem louça na pia, sem louça pra guardar, gente, que delícia. Fogão também, só tem um balde ali com duas blusas que depois amanhã eu vou lavar na mão, porque deixei de molho, né? Enfim, ó, o fogão tá limpo também. Dá até dó de fazer janta, gente. Dá uma dó, porque assim, cozinha limpa, né? Eu passei um pano também no chão, como eu mostrei pra vocês, ó. Então o piso está bem limpinho, brilhando. Tá uma delícia, gente. Eu amo ver minha casinha assim. Única coisa que não deu tempo foi de dar banho nessa criança, né, Zara? Olha como que ela tá, gente. Mas eu já marquei o banho pra amanhã. Enfim, olha a sala, então, como ficou. Eu troquei a manta hoje e troquei essas duas capas de almofada também. Porque as outras estavam precisando lavar, né? Enfim, gente, ó. Ficou limpinho. Também a Zara está ali enfeitando o nosso sofá. Ela adora ficar atrás do sofá, gente. Mas, ó, sensação de alívio e paz pra hoje. Enfim, gente, já vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa muito like se vocês gostaram do vídeo. Se inscreve no canal se você for novo. E não deixe de me seguir lá no meu Instagram, que eu sempre tô postando em tempo real pra vocês. Um super beijo, fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!